Passando pelo Rubens, o Rubens chamou atenção para essa entrada magnífica. Ela é toda Art Nouveau. E logo aqui ao lado, virando tem o prédio lindíssimo também. E virando a esquina, vamos chegar à Casa Batlló. E aqui está a Casa Batlló, uma das mais ousadas criações de Gaudí. Aqui é o meninozinho bonitinho com a mãe, que telefona, enquanto que aqui nós temos melhor a fachada da Casa Batlló. Rubens olhando para cima, é claro, está apreciando a fantástica Casa Batlló. E as casas vizinhas, que não são nada desprezíveis. E lá ao fundo, a Casa Milá e aquela outra bastante famosa também, que eu não, cujo nome não lembro. Finalmente chegamos à Casa Milá ou La Pedrera. Eu com dor de garganta e o Rubens cansado. E o Rubens está olhando admirado alguma coisa. E esta coisa é a face posterior da Sagrada Família, da Igreja Expiatória da Sagrada Família. Eu estive aqui, conheci essa igreja há 20 anos. Depois estivemos aqui há 10 anos, tudo esteve junto. Essa parte aqui é inteiramente nova, que é o lado superior. Essa parte inteiramente nova, isso aqui, não existia. Espetáculo. Aliás, essa fachada também não existia quando estive pela primeira vez. Quando viemos pela segunda vez, eu e o Rubens, ela já aí estava. Léo Ticino. E daqui a uns 3 séculos estará pronta. Onde está o Rubens? Aqui estão as figuras. Quando foram inauguradas essas figuras aqui, essas esculturas, foram muito, muito criticadas, porque acharam alguns que elas são muito pessimistas, muito macabras. Mas eu acho bonito. Este Cristo, por exemplo, bem moderno. Tudo bem, agora vamos entrar no templo. Que graça minha. Para que alcançar essa figura sofrida aqui. Interessante é eu poder dizer que estou assistindo à construção de uma das maiores igrejas do mundo. Quando eu estive aqui da última vez com o Rubens, essas colunas e essa parte ainda não existiam. Eles estão avançando rapidamente nas obras. Olha só como está isso. E aqui as novas colunas. Belíssima. Hein? Essa parte aqui é, eu acabei de dizer isso, porque essa parte nós não conhecíamos. Espetáculo. Agora está tendo uma ideia como ela vai ficar. E aqui é a fachada antiga, construída pelo próprio Gaudí. Com as figuras todas que formam, aqui embaixo, figuras sacras, que vão
do pomar. Lá em cima, só que eles tinham tudo no alcance. A Sagrada Família. A tartaruga aqui é uma das que sustentam toda esta igreja. E essa é a outra tartaruga aqui, ó. Sustentando toda a coluna. Os ganchos e aqui estão... embaixo, os animais, né? Uhum. E os anjos com as trombetas em cima. É, a hierarquia católica é essa, é animal, ser humano e depois é anjo. É isso? Pessoas subindo as escadas para as torres da Sagrada Família. Estreitíssimo. Nós já subimos por ali, vamos continuar subindo. Aqui é a parede cheia de coisas que as pessoas escrevem. Estamos aqui numa espécie de uma sacadinha. As escadarias da Sagrada Família. Vamos a mais um lance de escada. É mais um lance. Estreitíssimos. Uhum. Estamos aqui um pouco mais altos. Mas ainda aqui não é nem metade, né? É não. Ali a escada continua por ali. Os caramujos aqui, olha que bonitos. Criaturas do mar. Onde? Aqui, nesses grandes caracóis. Ah, é, isso é bonito. O senhor que está apontando essas criaturas do mar aqui, ó. Aqui tem um outro. É. E agora estamos na altura máxima que permite chegar aqui na Sagrada Família. Essa parte que eu estou mostrando é a mais nova, estou na mais velha. O senhor está aqui ao meu lado. Você viu como a parte central já está bem alta? Daqui não se passa, tem que voltar, né? Agora estamos no bairro Gótico, em Barcelona. Ali é uma ponte muito bonita. Estou andando. Você está mostrando? Woody Allen. É Woody Allen. E Louis Armstrong. Louis Armstrong. Que mais, né? Você viu essas gárgulas? Eles são bonitos, viu? Aqui várias gárgulas. Os detalhes dessa janela são belíssimos, tão delicados. E aqui estamos vindo nossos em direção à catedral. Hein? Olha só, é um rei. É sim. E aqui uns anjos na base cristã. Lindo, lindo. Lá em seguida, acho que já à esquerda, deve estar na catedral. Este é o bairro gótico de Barcelona. O Souto está fotografando nada mais, nada menos que a catedral de Barcelona, aqui no bairro gótico. São bares aqui diante da catedral.